Olá, amigos, irmãos espíritas, simpatizantes do Espiritismo, mais uma vez juntos, né? De uma forma tão especial, já agradecendo a espiritualidade, a Deus, por mais essa oportunidade de estarmos juntos. Meu nome é José Natal, eu sou aqui do Centro Espírita Amor e Caridade de Bauru, nosso SEAC, e estamos aqui hoje para algumas reflexões a respeito da oração. O nosso tema hoje é a eficácia da oração, né? E antes de começarmos as nossas explanações, as nossas reflexões, nós vamos buscar da espiritualidade toda a intuição necessária através da oração. Querido Mestre Jesus, querido irmão, queremos de antemão agradecer mais essa oportunidade, Senhor, de estarmos aqui reunidos, a oportunidade e a felicidade, Senhor, de estar falando do Teu Evangelho, das Tuas anunciações. O quanto é importante, Senhor, estarmos nesses momentos reunidos, desligados das tribulações da vida e aproveitando, Senhor, esses minutos para as reflexões, para que a nossa alma venha a ser refrigerada pela Tua presença. Pedimos toda a intuição necessária diante dessa apresentação, os nossos irmãos espirituais, nossos mentores, nosso Pai Jacó, mentor desta casa, e que possamos, Senhor, de uma maneira tão especial, mais uma vez, Senhor, nos dispor a ouvir, a falar, porque o que fala, o que explana, o que apresenta as ideias, as reflexões, é o primeiro a comer do fruto. Senhor, nos dê humildade, nos dê a mansidão, nos dê, Senhor, entendimento necessário, Senhor, para que possamos prosseguir a nossa caminhada, o nosso compêndio, Senhor, de aprendizados, de estudos, não só através das leituras, das palestras, mas na prática do dia a dia, possamos ser enriquecidos, Senhor, de oportunidades fazendo o bem, de oportunidades na perseverança e na mansidão e também na prática da humildade. Que assim seja. Como nós falamos, nosso tema de hoje é eficácia de oração. Então nós vamos trabalhar com o Evangelho segundo o Espiritismo, no capítulo 27, e também no Livro dos Espíritos. Logicamente que, buscando dentro dos Evangelhos, alguns assuntos que são abordados dentro desse tema da oração, da prece, ou da reza, né? Como alguém pode entender dentro daquilo da sua doutrina. O importante, já abrindo a nossa explanação, é que muitos têm a oração como uma prática mecânica, né? Ah, minha avó rezava, minha avó orava, minha mãe orava e eu oro também. É uma obrigação, eu tenho que orar, porque senão nada vai bem. Então são algumas ideias, levando o contexto da oração, da necessidade da prece para um estágio dogmático. Não é assim, né? A oração, ela tem muita eficácia, a oração, ela está, na verdade, intrínseca no nosso interior. Precisamos estar conectados com Deus, precisamos estar sempre buscando as boas energias. Um exemplo bem prático no nosso dia a dia, se nós de manhã orarmos, buscarmos alguns minutos, levantar um pouquinho mais cedo, porque às vezes a gente levanta perdendo hora, sai naquela correria, atribulado, já nervoso por estar perdendo hora do trabalho, de algum compromisso, e às vezes deixamos de orar. Se nós conseguirmos acordar um pouquinho mais cedo, se preparar, tomar um café e fazer a nossa prece, né? Apresentando o nosso dia, buscando as melhores energias para esse dia, logicamente que teremos intercorrências, teremos problemas, né? Que irão surgir no trânsito, no trabalho, enfim, é um pneu que vai furar, é uma chuva que vai cair torrencialmente, mas se nós tivemos com as nossas energias, buscando através da oração boas energias, nós vamos enfrentar isso de uma maneira, concorda? Da mesma forma, no nosso dia a dia, nas ocasiões da vida, se nós estamos passando um período de prova, de turbulência da nossa vida, o que se faz necessário para o nosso aprendizado, para o nosso crescimento, nós vamos
É como se nós estivéssemos atravessando um túnel escuro. Um período de prova é como se nós estivéssemos atravessando um túnel escuro. E dentro desse túnel escuro, qual é a melhor forma de proceder? Porque muitos de nós ora pedindo para que a prova acabe, né? Esse processo acabe. Não. Todos nós temos o nosso processo de expiação, nosso processo de provas. O que nós precisamos entender é que isso aí não é um castigo. São formas de aprendizado. São formas de crescimento. Aonde eu levo o meu espírito ao quê? A paciência, né? A perseverança diante daquela prova, a humildade, a coragem, né, de enfrentar aquela prova. Então, se eu estou passando um período de prova, um período nebuloso, um período mais escuro, se eu, através da oração, eu vou buscando as energias da espiritualidade, buscando meus amigos espirituais, né, tendo dentro de mim as virtudes necessárias, a paciência, a perseverança para passar essa prova, logicamente eu receberei luz, né? E dentro desse período de prova nublado ou escuro, eu tendo luz da oração, eu vou atravessar de uma melhor maneira. Na verdade, eu vou entendendo aquela prova, eu vou conhecendo o porquê daquela prova, vou sendo abastecido de fé, vou sendo abastecido de paciência, vou sendo abastecido de humildade, né? E eu vou atravessando aquela prova. Ela vai ter um período, lógico, ela vai ter um período. Dentro da minha resignação, dentro do meu cuidado com aquela prova, eu vou passar, a hora que eu acabo essa prova, passa, puxa vida. E muitos de nós que somos mais experientes, temos mais idade, muitas das vezes nós olhamos para trás e lembramos de algumas provas que passamos na vida, algumas dificuldades financeiras, de trabalho, de desemprego, e nós falamos assim, puxa vida, como que eu passei aquilo? Né? E nós notamos o quê? Que não passamos sozinho. Nós notamos o quê? A misericórdia de Deus a nosso favor. Nunca se rebelar, nunca. Sempre procurar entender o quê? Que as provas que vêm sobre nós são colheitas daquilo que nós fizemos, daquilo que nós praticamos. Então, dessa abertura, né, dessa introdução que nós estamos fazendo, é para que possamos já estar antenados, vamos dizer assim, ou já despertos naquilo que nós vamos discorrer no nosso aprendizado. Tá? Então, pedi, obtereis, bater e abrivosá. Tudo que pedidos orando, tendo fé, a vez de receber. E aonde está essa fé? Como que eu vou buscar essa fé? Essa fé ela é inata, essa fé ela é crescente na minha vida, eu busco essa fé, eu compro essa fé, eu pratico essa fé. Como que é essa fé? Dentro da doutrina espírita nós sabemos que a nossa fé ela é raciocinada. Né? Nós não estamos aqui vivendo entusiasticamente, pedindo a Deus coisas mirabolantes, não. Nós entendemos que para todas as coisas tem um tempo determinado por Deus. Existe regra para oração? Existe uma forma de orar? Senhor, nós vamos entender aqui já dando um up à nossa conversa. Aquele homem que chegando diante de Jesus para interceder por seu criado, ele diz assim, Senhor, não sou digno que entreis na minha morada, mas dizei somente uma palavra e meu servo sarará. Ele expôs o quê? A sua humildade, o reconhecimento da sua pequenez diante de Jesus e dizei somente uma palavra e meu servo sarará. E outro ponto também dentro do Novo Testamento, dos Evangelhos, diz assim, Deus é Espírito e diz que os verdadeiros adoradores o adorarão em Espírito e em verdade. Está em João capítulo 4, versos 23 e 24. O que quer dizer com isso? Quer dizer o quê? Que nós buscamos a Deus
Não na prática exterior, mas na sinceridade de alma, buscando dentro de nós toda a essência espiritual que se sente de nós. Logicamente que barreiras surgirão, né? Dúvidas, obsessores nos acusando das nossas faltas. Porque toda vez que nós oramos, nós elevamos o nosso padrão vibratório. Né? Toda vez que nós, na verdade, nos separamos da correria, nos achegamos, né? Entrai no vosso quarto e buscai, quer dizer, não é um quarto material, mas assim, é uma separação espiritual, é uma individualidade que nós temos que ter para aquele momento. Agora, precisamos ter cuidado, que muitos praticam, oram com tantas palavras, palavras de convencimento, para convencer Deus a fazer aquilo, aquilo outro para a pessoa. Não é assim. Nós não temos que convencer o Criador. O Criador conhece todas as coisas. O ato de orar não é o ato de convencer Deus, ou a espiritualidade, ou aquele que está próximo de nós, nossos amigos espirituais, a resolver um problema para nós. Não. Nós vamos resolver o problema. Os caminhos, por certo, serão dados, através da intuição, através do exercício da nossa fé, não é? Os caminhos serão achados. Nós precisamos entender isso também. No Evangelho segundo São Lucas, no capítulo 18, no verso 1, orar sem jamais esmorecer. E aí vem uma parábola em que Jesus manifesta a respeito de uma viúva, né, que tinha uma causa na mão de um juiz. E aquela causa foi se protelando e ela procurava aquele juiz. E o juiz, diz a parábola, juiz iníquo, um juiz que, na verdade, não tinha o temor de Deus, não tinha um pingo de humanidade, vamos dizer assim, ele nem dava bola para essa viúva, né, para essa senhora simples. Mas ela perseverava, né, e procurando, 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 e falando, e na verdade buscando, implorando para que a necessidade dela fosse atendida. E esse homem, sem temor de Deus, sem amor ao próximo, diz assim: embora eu sendo uma pessoa, sendo um juiz, que não temo a Deus, não temo nada, eu vou atender essa viúva para que ela pare de me importunar. Né? Logicamente que Deus não se importuna com as nossas preces. Mas o que que está dizendo essa parábola? Que mesmo aquele homem duro de coração, ele atende. Vai chegar um momento que ele vai atender, né? E quanto mais o nosso Pai que está no céu, cheio de amor e de bondade. Que precisamos o quê? É perseverar. Orando, né? Orando sempre dando graças, né? Há pessoas que contestam a eficácia da oração ou da prece, entendendo que por conhecer Deus as nossas necessidades, é desnecessário expor, né? Acrescento ainda que tudo que se encadeando no universo através das leis eternas, nossos votos não podem modificar os desígnios de Deus, né? Contesta a eficácia da oração. E por que que nós oramos? Para mostrar a Deus a nossa fragilidade humana, o quanto nós somos carentes do amor de Deus. E, logicamente, que as leis naturais, a movimentação em torno de nós vão acontecendo. Mas foi o que eu disse antes. Uma coisa é você enfrentar uma prova com as energias vindas do alto, e outra coisa é você enfrentar uma prova totalmente desprovido da presença de Deus. Né? É uma situação muito mais aflitiva, onde você fica à mercê do desespero, à mercê da angústia, né? À mercê de espíritos obsessores que vão te jogar um monte de energia negativa, pensamentos negativos, de desânimo, de tristeza, né? Então aí está a eficácia da oração.
Por que oramos, né? Porque devemos buscar a Deus? Acabamos de falar, né? As situações se renovam todos os dias, onde temos situações inusitadas, quer dizer, temos aí todo dia momentos difíceis no convívio de pessoas, ou nós mesmos, algum problema conosco, né? Alguma coisa que venha nos trazer algum aborrecimento. Então temos que estar provido dessas boas energias. E o modo de orar? Então fala nos evangelhos que não devemos orar como os fariseus publicanos, que faziam largas orações nas praças, né? Gesticulações, procurando mostrar ao povo que eles estavam orando. Não. Deixando de lado a hipocrisia, deixando de lado a meninice espiritual e orando com toda a fé e perseverança. Né? Existe uma exemplificação, outra parábola também que Jesus nos deixa dentro do assunto da oração, a respeito do fariseu e do publicano. Dois homens foram ao templo orar, o fariseu e o publicano. O fariseu orava de pé, né? E orando de pé ele dizia assim: ah, graças te dou, ó Deus, por ser um homem puro, por ser um homem reto, por ser um homem dessa maneira, daquela maneira, sempre se auto, né, se auto elogiando, vamos dizer assim. E tenho dado o meu dízimo, enfim, né, se colocando num patamar de santidade. E do lado dele estava o publicano de joelho, humilhado, e batendo no peito e dizendo assim: Senhor, eis que sou um homem pecador. E batia no peito e ali humilhado diante da presença de Deus. E a indagação do mestre para aquelas pessoas, e ele pergunta: qual dos dois saiu justificado? Qual dos dois saiu dali refrigerado, renovado? Com certeza, aquele que se humilhou, aquele que se colocou diante de Deus mostrando a sua fraqueza e a sua necessidade da presença de Deus. Né? Certo, irmãos? Nós temos necessidade da presença de Deus. Nós não precisamos ficar preso às nossas faltas, às nossas dificuldades. Isso são processos que existem na nossa vida, são esbarrões, vamos dizer assim, que existem na nossa vida, para que possamos entender o quanto nós precisamos da misericórdia de Deus. O quanto nós precisamos estar de mãos dadas com Deus. Logicamente que somos assessorados pelo nosso anjo, pelos nossos amigos espirituais, né? E através das nossas vibrações, das nossas orações, nós atingimos a essência desse nosso anjo da guarda, desses nossos amigos espirituais. O que que é essa presença de Deus que nós estamos manifestando? É buscar dentro do nosso anjo da guarda, dos nossos amigos espirituais, dos nossos mentores, a essência de Deus que está nesses nossos amigos. Que através dessa ligação com o alto, eles estão sempre nos ajudando e nos amparando. Essa energia, essa conexão benéfica que vem para nós. Como que nós devemos orar? De joelho, de pé? De que maneira? Hã? Joelho, de pé, sentado, enfim, pondo uma roupa apropriada. Não. Que as nossas manifestações não sejam exteriores, sempre interiores. Se nós entramos no nosso quarto, nos reservamos para orar, sentamos no nosso leito, nos desligamos, e a manifestação interior, né, que vai se apresentar é o nosso choro, é o nosso agradecimento, é o nosso sentimento de gratidão, é o nosso grito interior diante de uma circunstância, dentro de uma prova. Mas o importante de tudo é o nosso interior se manifestar. Né? Muitos acham que para orar ou para
buscar Deus, isso em manifestações exteriores, cada um dentro do seu entendimento. Mas se não houver a sinceridade de alma, tudo isso é inválido. Tudo isso é inválido. A oração é um recurso essencial quando bem utilizado. Nós podemos orar a Deus pedindo que Deus castigue o nosso perseguidor? De forma nenhuma. Então, esse sentimento, essa apresentação, antes de buscardes a Deus ou chegares ao altar, vai e reconcilia-te com teu irmão. O que nós temos entendimento disso aí? Né? Ah, mas meu irmão está em tal lugar, não, eu tenho que ir lá, não. Na verdade, despojarmos os nossos sentimentos com relação a determinada pessoa. Despojarmos. Chegar diante de Deus e falar, Senhor, eu tenho essa causa, essa marca, essa machucadura dentro de mim com relação a tal pessoa. Mas estou aqui, vou interceder por ela e me ajuda, mestre, a me livrar desse sentimento. Pronto. Você se colocou numa situação que de uma proposta de mudança, de renovo. Aí está a eficácia da prece. Essa mudança. Essa aceitação de mudança. Porque o difícil de nós, seres humanos, é a mudança. É sair do quadrado. Aí eu sou assim, eu cresci assim, fui educado assim. Não, nós temos que sair desse assim. O primeiro dever de toda criatura humana, o primeiro ato que se deve assinalar é o seu retorno à atividade diária e à prece. Então nós saímos de manhã, né? Nos apresentamos, buscamos as energias e vamos enfrentar o dia. Chegando à noite, nós vamos agradecer. É um dever. Mostrar diante de Deus a gratidão. É tão gostoso quando você tem perto de você uma pessoa grata, né? Pessoa cheia de gratidão. Não é que essa pessoa vai ficar te barulho, não. Mas a gratidão é importante diante de Deus. É um dom divino. Nós, na verdade, desenvolvemos a gratidão em nós. Nós precisamos estar sempre atentos que não importa ao Senhor as frases que ligam maquinalmente umas a outras, a prática da oração. O famoso decoreba, né? Então, decorou lá umas palavras, né? Então, dizem outro par dos evangelhos que, se não me engano, é nas cartas de Paulo, é um dos pontos de Paulo, que dentro de nós, no auge das nossas aflições, o nosso íntimo, a nossa alma, o nosso interior, expressa gemidos inexprimíveis. Quer dizer, existe uma linguagem celestial, nós temos a nossa língua material, vamos dizer assim, dentro da nossa nacionalidade. Mas existe uma linguagem interior, uma linguagem espiritual interior, que são como gemidos inexprimíveis. E esses gemidos é que chegam, Então, por isso nós precisamos entender. Quanto maior a prova, quanto maior a necessidade, quanto maior a nossa humilhação, maior será a nossa ligação com Deus. Um campo se abre inteiramente. Agora, a nossa oração cotidiana também. Precisamos estar orando. Porque durante as orações, mesmo que tudo esteja indo bem, nós vamos orar, nós vamos sermos gratos, né? Como eu já falei a respeito da gratidão. O que vai acontecer? É como se nós estivéssemos nos abastecendo. Enchendo o nosso celeiro espiritual de vibrações, de orações, para caso tenhamos que passar ou venhamos a passar o nosso processo de expiação e de prova, nós estejamos preparados. O reconhecimento da nossa fraqueza humana
reconhecendo diante de Deus nossa fraqueza humana. Porque quando oramos, entramos em sintonia com o alto, recebendo energias benéficas, né? Então, reconhecendo diante de Deus, não é como fariseu, mas como publicano, as energias vão elevar nosso padrão vibratório. Logicamente, se nós estamos rodeados de uma nuvem de testemunhas, e dentro dessas testemunhas, obsessores, né, algum espírito que, na verdade, vem nos oprimindo, porque nós estamos, às vezes, falando de provas, não podemos pensar num desemprego, uma prova financeira, uma enfermidade, não só isso, mas nós também temos as provas espirituais, os combatimentos espirituais, né? Acordamos às vezes à noite com pesadelos, dá a impressão que estamos sendo perseguidos, a nossa alma está batida, estamos com batedeira, estamos aflitos. O que está acontecendo? Na verdade, são espíritos querendo tirar nossa paz, nós querendo nos desequilibrar. Enquanto nós oramos de uma forma salutar, de uma forma correta, vamos dizer assim, correta no sentido de se ligar inteiramente a Deus, o nosso padrão vibratório se eleva. E esses espíritos, esses nossos irmãos inferiores que estão nos obsediando, vão ficar felizes? De forma nenhuma. Aí vem a dúvida, aí vem o combatimento. Ah, mas não vou. Eu vou orar, será que Deus vai me ouvir? Não, não é será. Vai. Vai. Porque o amor do Pai é infinito. O Senhor reconhece conhece a nossa dificuldade. Vamos imaginar se Jesus não tivesse encarnado. Se Jesus não tivesse feito a sua trajetória terrena. Passado pelas aflições que passou. Imaginemos. Né? Nós vamos orar. Mas peraí, mas eu vou orar para quem nunca esteve aqui, passando por aflição? Mas ele veio. E diante de perseguições, diante de humilhações, diante de, né, calúnias, e finalizando no Calvário, né? Então, quer dizer, ele passou por todo esse processo para quê? Para mostrar para nós que ele conhece as nossas dificuldades. E quando diz que Jesus toma sobre a cruz as nossas paixões, as nossas dores, não quer dizer que ele eliminou. Não. Ele toma conhecimento das nossas dores, das nossas paixões, das nossas dificuldades. E para isso, ele está do nosso lado, velando por nós, atento aos nossos clamores. Alguém pode falar que orar, rezar, fazer a sua prece é algo, como eu já disse no início, que vem de tradições, né? De vó, de mãe, de pai para filho, não. A oração está dentro da lei de adoração, dentro do livro dos Espíritos. Então, é algo assim que já está instalado em nós, como filho de Deus, né? Então o homem sempre buscou, sempre reconheceu a sua pequenez. Mesmo aqueles primitivos, né? Pessoas que estão aí, na verdade, sem conhecimento ainda da modernidade, ou os índios, vamos dizer assim, que tem lá, cada um dentro da sua primitividade tem a sua lei de adoração. Ou adoram o sol, ou adoram a lua, ou na verdade criam aí os seus deuses da sua maneira, mas reconhecendo sempre o quê? Que tem necessidade, ou reconhecendo o quê? Que precisam sempre de alguém ou algo acima deles. Então é a lei da adoração, então isso é inato. Né? Em que consiste a lei de adoração? É livro dos Espíritos. É bom que busquem, sabe? A gente dá as referências para que as pessoas possam prosseguir os estudos. Livro dos Espíritos, questão 649. Em que consiste a lei de adoração? É a elevação do pensamento a Deus pela adoração
Pela adoração, o homem aproxima-se dele a sua alma. Adoração é o resultado de um sentimento inato ou um produto de um ensinamento. Olha aqui a resposta. Sentimento inato, como o da divindade. A consciência de sua fraqueza leva o homem a se curvar diante daquele que o pode proteger. É como eu disse. Sempre buscando algo que possa proteger. Houve povos desprovidos de todo sentimento de adoração? Kardec pergunta aos espíritos. Houve povos desprovidos de todo sentimento de adoração? Resposta dos espíritos. Não. Porque jamais houve povos ateus. Todos compreendem que há acima deles um ser supremo. Aqui. Que bonito, né? Novamente Kardec dando sequência ao seu raciocínio. Pode-se considerar a adoração como tendo sua fonte de lei natural? Sim, ela faz parte da lei natural, porque é o resultado de um sentimento inato no homem. Por isso a encontramos entre todos os povos, embora sobre formas diferentes. Dentro da primitividade ou dentro do conhecimento de cada um, eles vão buscar a sua forma de adoração. Alguns adoram a natureza, outros criam deuses, enfim. Mas existindo sempre o quê? A necessidade de um ser superior. Continuando aqui o nosso estudo, Kardec continua perguntando aos espíritos, questão 653. A adoração necessita de manifestações exteriores? Olha, resposta dos espíritos. A verdadeira adoração é a do coração. Em todas as vossas ações, pensai sempre que o Senhor vos observa. Então não adianta hipocrisia, tá? Não adianta. Ah, mas eu estou tão combatido, eu tenho, na verdade, feito coisas que estão me deixando envergonhado, estão me impedindo até de orar. Não. Se a partir do momento que passa em mim um pensamento, que eu pratiquei alguma coisa que está me envergonhando, sinal que eu estou reconhecendo meu erro. Aí existe a forma o quê? De eu voltar, reconhecendo meu erro, me apresentar diante de Deus, né? E pedir para que Ele me ajude a vencer aquela fraqueza. Nunca deixar de buscar. E nós às vezes julgamos nosso irmão. Puxa vida, aquela pessoa faz tanta coisa errada, mas ainda não está no conhecimento dele que aquilo que ele está praticando é errado. É criança diante de Deus. Criança espiritual. É como uma criancinha pequena que ainda faz as suas necessidades na fraldinha. Criança. Está errado? Para ele não. A simplicidade dele, ele vai fazendo as suas necessidades. E por isso nós não podemos julgar. E diante da nossa ligação com a espiritualidade, um dos pontos que nos eleva perante Deus é o fato de não julgarmos. Como aquele fariseu. A finalização da oração do fariseu é quando ele diz assim: eu dou meu dízimo, faço isso, faço aquilo, e não sou tão pouco como esse publicano. Apontando para o publicano que estava lá de joelho pedindo misericórdia a Deus. Quer dizer, julgamento. A adoração exterior é útil? Kardec pergunta aos espíritos. Sim, se não for um fingimento. Os espíritos são bem objetivos, né? É sempre útil dar um bom exemplo. Mas os que fazem só por afetação e amor próprio, e cuja conduta desmente a sua aparente piedade, dão um exemplo antes mal do que bom, e fazem maior mal do que supõe. Tem aparência de piedade, mas são cheios de ódio. São como túmulos, né? Caiados por fora e por dentro, cheios de podridão. Jesus
sempre dá essa definição aos fariseus, aos hipócritas, né? Outro ponto importante que Kardec continua indagando os espíritos. Deus tem preferência pelos que o adoram dessa ou daquela maneira? Deus prefere os que adoram do fundo do coração. Os espíritos estão respondendo. Com sinceridade, fazendo o bem e evitando o mal, aos que pensam honrá-lo através de cerimônias que não os tornam melhores do que seus semelhantes. Quer dizer, dentro da lei da adoração, o que nos aproxima de Deus, o que nos faz melhores diante da espiritualidade, o que é? São as nossas obras, são a nossa sinceridade de coração. Todos os homens são irmãos e filhos do mesmo Deus, que chama para ele todos os que seguem as suas leis. Qualquer que seja a forma pela qual se exprimam, né? Mas a pessoa, na sua simplicidade, não tem a verbalização, né? Não tem aquele conhecimento de palavras para expressar uma oração. Mas o que manda é aquilo que sai da alma, o sentimento. Aquele que só tem aparência de piedade, vejamos bem, é um hipócrita. Aquele para quem a adoração é apenas um fingimento está em contradição com a própria conduta, dá um mau exemplo. Aquele que se vangloria de adorar a Cristo, mas que é orgulhoso, invejoso, ciumento, e que é duro e implacável para com os outros, ou ambicioso dos bens mundanos, eu vos declaro que só tem religião nos lábios e não no coração. Deus que tudo vê dirá, aquele que conhece a verdade é 100 vezes mais culpável do mal que faz do que o selvagem ignorante que está tratado de maneira, que será tratado de maneira consequente no dia do juízo. Se um cego vos derruba ao passar, vós os desculpais. Mas se ele é um homem que enxerga bem, vós os censurais com razão. Está claro? Não perguntei, pois, se há uma forma de adoração mais conveniente. Porque isso seria perguntar se é mais agradável a Deus ser adorado numa língua do que em outra. Digo-vos ainda uma vez, os cânticos não chegam a ele senão pela porta do coração. Então não adianta cerimônias, rituais, né? Práticas, se ali são somente práticas, né? Fundamentações dogmáticas. São exercícios inúteis, né? Desde que não haja ali uma sinceridade, um reconhecimento, como foi dito aqui, da nossa pequenez perante Deus, nada é feito. Não serve proveito nenhum. Questão 655. Kardec pergunta: é reprovável praticar uma religião na qual não se acredita de coração quando se faz isso por respeito humano e para não escandalizar os que pensam de outra maneira? Quer dizer, você está numa religião, mas não acredita naquela religião, né? E você faz isso simplesmente para não escandalizar aqueles que estão ali à sua volta, ou a família. Mas você está desligado daquele corpo. Quer dizer, você não está recebendo a seiva necessária. É como aquela figueira seca. Está lá bonita, frondosa, mas não tem fruto, né? A intenção... Espíritos responde, a intenção, vírgula. Nisso, como em todas as outras coisas, é a regra, a intenção. Aquele que não tem em vista senão respeitar as crenças alheias, não faz mal. Faz melhor do que aquele que as ridiculariza, porque esse faltaria com a caridade. Mas quem as praticar por interesse ou por ambição é desprezível aos olhos de Deus e dos homens. Deus não pode agradar-se daqueles que só demonstram humildade perante Ele para provocar a aprovação dos homens. Quer dizer,
Não devemos criticar a religião de ninguém, não devemos mensurar nada que venha desagradar as pessoas. Se Deus nos deu um entendimento, temos que dar graças a Deus pelo reconhecimento, por estarmos dentro de uma doutrina maravilhosa, como a doutrina espírita, bem, que nos esclarece das coisas e que nos ensina como ponto básico, que fora da caridade não há salvação. Então não devemos nunca criticar, desprezar, sabe? Ah, mas minha esposa não é espírita, meu esposo não é espírita, está lá naquele lugar? Não. Se ele está lá naquele lugar, tem o coração dentro daquela doutrina, daquilo que ele está, na verdade, convivendo, né? Como doutrina, como aprendizado na sua vida, como busca de crescimento espiritual, nós temos que respeitar. Né? De forma nenhuma nós temos que ficar se achando melhores do que ninguém. Não. Questão 658. Por que eu estou minuciando o Livro dos Espíritos? Que é onde Kardec enfatiza, né? Ou para nós, deixando bem claro que a oração é algo muito importante. Em que Kardec ele pega vários pontos, várias questões, buscando dos espíritos, como orar, como buscar, a importância da prece, né? Porque às vezes nós deixamos de orar, deixamos de nos conectarmos, né? É como um filho. Os filhos casados, né? Às vezes passa dias, né? Às vezes eu comento com a minha esposa, se não estão ligando é porque está tudo bem. Por quê? Porque os filhos são assim. Temos uma filha que liga para nós todo dia, 2, 3 vezes por dia. Faz parte dela, é o amor que ela tem. Outros filhos já estão, né, no seu dia a dia. Mas o importante é que são filhos, receberam a nossa educação. E quando ligam, né? E muitas das vezes quando ligam, ligam para quê? Porque estão em aflição. Ô pai, ô mãe, vibra por mim, olha, apareceu tal situação, apareceu tal, né, tal problema, apresenta aí, né, pede aí na vibração, apresenta a nós aqui. Então lembram-se dos pais. E muitos de nós às vezes também só lembramos de Deus quando a coisa não está indo bem. E muitas das vezes a espiritualidade permite algum tropeção na nossa vida para que despertemos, para que venhamos reconhecer ou possamos entender a distância que estamos de Deus. E para voltar, para voltar é o mesmo tempo que nós nos distanciamos, é o tempo que nós vamos precisar para voltar. Da parábola do filho pródigo, ele foi, gastou todo o seu dinheiro, e para voltar? Voltou. Mas o pai o recebeu com amor. Então jamais nós poderemos esquecer de nos lembrarmos do pai. E quanto é importante nós que somos pais, né? O filho liga, oi, está tudo bem, como é que está? Sempre, né? 5, 10 minutos de conversa ali. O fato de sermos lembrados nos dá uma sensação gostosa. Filhos gratos. Né? Assim também é nosso pai. Né? A prece é agradável a Deus? Questão 658. Né? Espírito responde. A prece é sempre agradável a Deus, quando ditada pelo coração. Porque a intenção é tudo para Ele. A prece do coração é preferível à que podes ler, por mais bela que seja. Se as leres mais com os lábios do que com o pensamento, a prece é agradável a Deus quando é proferida com fé, com fervor e sinceridade. Não creiais, pois, que Deus seja tocado pelo homem em vão, orgulhoso e egoísta, a menos que a sua prece represente um ato sincero. Prestem atenção.
sincero de arrependimento e de verdadeira humildade. Né? Palavra-chave, arrependimento. O reconhecimento de nossas faltas. E esse arrependimento só se concretiza quando que mudamos as nossas atitudes. Qual o caráter geral da prece? Questão 659. A prece é um ato de adoração, como nós vimos lá nas questões anteriores. Fazer preces a Deus é pensar nele, aproximar-se dele. Pôr-se em comunicação ou em comunhão com ele. Pela prece podemos fazer três coisas: louvar, pedir e agradecer. O que é louvar? É um ato de gratidão. Pedir que nos intua, que nos prepare, que nos ensine. E agradecer, sermos gratos por tudo. Hoje eu tive um dia, né, passei por esse problema, por aquele, mas estou aqui diante de ti, agradecendo pelos aprendizados que tive durante esse dia. Mas não chegar na presença de Deus, transformar uma prece numa lamúria. Não, porque me aconteceu isso, me aconteceu aquilo e fica reclamando. Não, agradecemos os aprendizados. Agradeçamos os aprendizados. Porque se nós estamos recebendo os conhecimentos, as práticas, né, do nosso aprendizado, é porque existe em nós a capacidade de aprendizado. Olha que bacana. Então Deus olhou para nós e viu em nós uma capacidade de aprendizado, de preparação, de crescimento. E essa fé, ela vai crescendo em nós, ela vai se desenvolvendo à medida que nós vamos exercitando essa fé. Através da esperança, da perseverança. Saber que esses resultados virão. Não virão através da minha arrogância, da minha rebeldia. Não, mas através da minha resiliência, da minha humildade, daquilo que eu posso buscar. Esperar. Outra pergunta. A prece torna o homem melhor? 660. Sim. Porque aquele que faz preces com fervor e confiança se torna mais forte contra as tentações do mal. Foi o que nós comentamos. Recebendo as energias, vão sendo armazenadas, vai sendo revestido, né, vai sendo preparado. E Deus lhe envia bons espíritos para assistir. É um socorro jamais recusado quando pedimos com... Guardemos essa palavra, sinceridade. 660A, 660A. Como se explica que certas pessoas que oram muito sejam, apesar disso, de muito mau caráter, ciumenta, invejosa, implicante, com falta de benevolência, de indulgência, que sejam até mesmo viciosas? Como se explica? Vamos ver a pergunta, vamos ver a resposta dos espíritos. Né? O essencial não é orar muito, mas orar bem. Essas pessoas julgam que todo o mérito está na extensão da prece e fecham os olhos para seus próprios defeitos. A prece é para elas uma ocupação, um emprego do tempo, mas não o estudo de si mesmas. Não é o remédio que é ineficaz, neste caso, mas a maneira de aplicá-lo. Entendemos? Quando nós, as nossas fraquezas, nós vamos, na nossa intimidade, fazer uma oração de uma forma... especial, vamos usar um termo assim. Entramos no nosso aposento, buscamos nos interiorizarmos e vamos buscar a Deus. O que que acontece? Quando nós começamos a orar, começamos a buscar as energias, entrar em sintonia com a espiritualidade maior,
que acontece? Existe em nós uma manifestação de consciência. E as nossas fraquezas, naquele momento, elas começam a aparecer na nossa mente. É para nós fugirmos da oração? É para nós nos envergonharmos? Não. É para nós, diante daquele momento, nos arrependermos. Então, aí que está a eficácia da prece. Aí que está a troca de energia interior em nós. Então, quando a nossa consciência ela começa a estartar as nossas fraquezas, nossos erros, alguma coisa que fizemos ao nosso próximo, e aquilo começa a se apresentar diante de nós para que possamos acertar aquele ponto, muitos podem pensar assim: eu não tenho condição de orar. Não somos perfeitos. Somos falhos. Né? Então, diante dessas manifestações da nossa consciência, da apresentação, o que será também no nosso desencarne, quando fala-se lá em juízo final, é a nossa consciência que vai se abrir. Somos nós mesmos que vamos apresentar os nossos erros. Não é ninguém que vai colocar o dedo sobre nós, não. Porque diante dos nossos conhecimentos, diante da nossa preparação espiritual, nós vamos reconhecer o percentual, a graduação dos nossos erros ou não. Então, quando nós nos ajoelhamos para orar, quando nós buscamos essa sintonia, essas vibrações com a espiritualidade maior, então isso vai o quê? Vai nos trazendo informações para que possamos nos arrepender. Ou de repente a nossa consciência manifesta alguma coisa: ah, não, aquela pessoa me fez mal. Aquela pessoa me fez mal. Aí você começa a combater a sua própria consciência. Que efeito vai ter essa oração? Vamos reconhecer. E aí que entra o perdão nesse momento. Vai e perdoa o teu irmão. Certo, irmãos? Olha, está muito gostoso esse tema. Podemos, na verdade, abordar uma segunda parte desse tema. Mas o importante para a nossa finalização, o que é? O quão importante nós orarmos. Orarmos por nós, orarmos pelos outros. Vibrarmos por aqueles nossos entes que já desencarnaram. Por quê? Eles podem estar em sofrimento. E cada vibração, cada oração, lembrando desses nossos entes, é como se nós estivéssemos, eu acabei de falar, lembrando deles. Mandando um copo de água, mandando um refrigério. Né? Lembramos dos nossos entes, vibramos por eles todos. Vibramos pelas autoridades, oramos pelas autoridades do nosso país, pelas autoridades no mundo, por esses homens que estão aí. Vibramos pedindo paz. Vibramos pela nossa família. Vibramos pela nossa entidade religiosa, seja a nossa casa espírita, onde estão esses homens empenhados em trabalhar em prol, na verdade, de manter uma estrutura para que possamos ter, na verdade, receber conhecimentos. Vibramos, oramos. Não deixemos nunca de buscar a Deus nos nossos pensamentos, dentro do ônibus, sempre ligados. E tenhamos certeza de uma coisa: toda vez que nós estivermos conectados com o alto, estaremos sendo libertos de muitas, muitas coisas. Muitas coisas. Estamos passando aí a segunda onda da pandemia. Vibremos, oremos. Busquemos o alto refrigério. Usemos a nossa máscara, vamos usar todos os protocolos necessários para que possamos nos precaver, mas também nos precavermos do principal de tudo, nosso egoísmo, a nossa arrogância, né? E nunca desprezar quem quer que seja, sempre estendendo amor, estendendo a mão no amor, na caridade. Vamos agradecer a Deus por mais essa oportunidade. Querido Mestre Jesus, te agradecemos, querido irmão, por essas palavras, por essas reflexões. Nos ajude, Senhor, a orar com sinceridade.
Nos ensina, Senhor, a reconhecermos dentro de nós o quanto somos pequenos, o quanto somos falhos. Precisamos, amado irmão, da Tua presença, cada dia mais do Teu amor. E assim, Senhor, coloque em nós sempre a necessidade do aprendizado, em boas leituras, buscando os nossos livros, buscando a nossa doutrina. E dá-nos fé, que seja uma fé raciocinada, que seja em nós a perseverança, a humildade e, como é dito sempre ali, sinceridade de alma. Te agradecemos por essa oportunidade, que assim seja.